Nós vamos, a partir de agora, conferir mais uma história de vida. É exatamente o quadro que está servindo para que nós comecemos a olhar a vida por uma ótica distinta. Sobretudo quando estamos acostumados a exaltar, a enaltecer as situações boas e glamourosas da vida. Hoje eu vou conversar com o Jean e Márcia. Vai conhecer a história de uma moça feliz, tanto antes, durante e depois. E que nós já estamos aqui, em certo sentido, contagiados com a sua história. Você vai ter a oportunidade de acompanhá-la a partir da experiência pessoal dela, que passa a nos contar agora dentro do quadro História de Vida. Cara, Márcia, como é que estão as coisas? Tudo bem? Tá tudo bem, graças a Deus. Mesmo com toda essa luta, o sorriso continua estampado? Com certeza, tem que estar, senão não aguenta, é muita luta. Ô Márcia, você é uma das muitas que enfrentou o câncer e está obtendo vitória. Mas eu queria que você nos contasse antes do diagnóstico fatídico do câncer. Como é que estavam as coisas? Estava tudo bem, pastor. É assim, eu me dedicava muito, eu trabalhava na área da saúde e amava o que fazia, me dedicava mesmo. Então não ligava comigo. E já fazia 6 anos que eu não fazia um preventivo. Trabalhando na saúde. Sim. E esquecendo da saúde. Sim, é verdade. E aí, pastor, eu não sentia nada. Nada, nenhuma dor, nada você mesmo. Estava com quantos anos nesse período? 33. 33. É. Casada? Sim. Já mãe? Mãe, já. Certo. E aí, pastor, quando em janeiro de 2005, de 2011, foi quando começou. Na verdade, eu comecei a sentir umas dores em novembro, dezembro, por aí. Eu fazia um curso técnico de enfermagem. E lá na sala de aula, eu comentava com as minhas amigas que eu estava sentindo umas dores, mas não ligava não. E sempre elas mandando eu ir para o médico. E eu, com a minha saúde, eu era zero. Em janeiro, piorei, né? Veio tipo assim, comecei tipo tendo uma hemorragia. Mas fiquei calada, nem com minha mãe não comentei, como sempre. E só fui descobrir mesmo, comecei fazendo uns exames. Não foi detectado em um exame que eu fiz. E quando foi mesmo, dia 3 de março, foi quando foi descoberto. E em que situação? Você estava fazendo exames já por causa dessa dor? Por causa dessa dor e desse sangramento, né? Eu fiz um preventivo e aí eu, muito impossível com a minha saúde, eu vim fazer esse exame em fevereiro. Já quase um mês depois que eu estava sentindo essas dores. E aí, só comecei a procurar, fiz vários exames que não foi detectado. Em março, no dia 3 de março, quando eu não mais aguentava de tanta dor, eu fui para uma clínica aqui, lá e falando com o médico, comecei a contar a história desde o início. Eu não sei se posso dizer o nome do médico e da clínica. Pode ficar à vontade, se você quiser. Né? E Dr. Jodinaldo, me desculpe se o senhor não quiser, mas já estou dizendo. Foi lá na clínica de Dr. Jodinaldo. E aí ele... Comecei a contar minha história desde o início, desde janeiro, quando foi mesmo que começou a apertar essas dores. E como foi? E aí ele foi fazer um exame em mim e numa ultrassom de abdômen total, ele já sentiu, já viu alguma coisa estranha. Foi assim que ele me disse. E eu já estava preparada, pastor. Porque eu estava sem muitas dores. E ali, quando ele me disse que ia fazer outro tipo de exame, acho que uma colposcopia, não lembro, ele já me disse, vamos correr para o hospital para fazer uma biópsia. Era 3 de março de 2011, carnaval começava dia 4, numa quinta-feira. Ele estava preparado para ir para Natal, para a praia, mas mesmo assim correu comigo para o hospital, fez a biópsia e ali naquela hora ele já viu que o diagnóstico já era bem avançado. E aí, Márcia, numa hora como essa, você trabalhando na saúde, cheia de vida, com 33
3 anos, de repente você recebe um diagnóstico desse. Ou seja, você tem câncer e no estágio avançado. Como é que você... Não foi assim, bem, ainda não foi bem assim, né? A paciente é a última a saber. A família já ficou sabendo, a minha mãe já estava lá comigo. Quando eu liguei para ela, mãe, eu estou correndo para o hospital para fazer uma biópsia. O meu esposo também já estava lá comigo, que até hoje me dá muito, a minha mãe e ele. Minha família inteira, né? Meus irmãos, toda a minha família, sempre me apoiando. E aí, eu tinha feito um preventivo e esse resultado não tinha chegado ainda. E tudo muito perto. O doutor Jorginaldo colheu o material, enviou no dia seguinte para Caicó, era carnaval, passou 15 dias para chegar, e a biópsia e o preventivo já tinha chegado o resultado. E quando eu abri, foi tudo muito rápido, um dia para o outro, assim, eu peguei esse preventivo, quando o doutor Jorginaldo abriu, que viu, foi em outra clínica, na verdade, não foi lá mesmo que eu tinha feito, já estava o resultado no preventivo. Era um resultado assim, carcinoma epidermoide invasivo, que significa tumor maligno invasivo, que não era só em um local, já era em vários. Aí, quando você soube? Quando eu soube, eu chorei muito, né? Assim, caí no desespero. Desmontou? Muito, desmontei. E aí eu, então vamos lutar. Se é um câncer, vamos lutar. Tem cura, hoje tem cura, né? Muito... Nessa hora do vamos lutar, quem é que estava lá bem juntinho, dando essa força toda? Aí, primeiramente, eu agradeço a Deus, que é tudo na minha vida. Foi Ele que fez essa obra de milagre. Aí, minha mãe, meu pai, que não está mais no nosso meio, Deus recolheu, né? Minha família, meu esposo e meus irmãos. Minha família. Vamos lutar, Deus, e você topou, sabendo... Já essa altura do campeonato, que não seria uma luta fácil. É verdade, não seria uma luta fácil. E aí, pastor, 15 dias depois, chegou o resultado para aventar a biópsia. Realmente era um tumor maligno. E foi tão fácil que a minha amiga Amparo, da clínica, eu posso falar no nome dela, porque ela disse que eu podia, que ela também passou por esse problema, ela já conhecia como era na liga, já mesmo, ela ligou para o médico lá da liga, que atendeu ela, fez a cirurgia dela, e eu já fui marcada para dia 20, foi descoberto no dia, em março, eu não lembro a data que chegou a biópsia, mas dia 20 eu já estava com a consulta marcada para Natal, para a liga, né? Aí fui para a liga, para o doutor Carlos Afonso, e ele já realmente disse como era, fez todo o procedimento, e aí é um procedimento complicado, é muita gente com câncer, mas Deus no meio de tudo, a mão do Senhor no meio, pastor, tudo foi muito fácil para mim. Quanto tempo demorou o tratamento? Desde da primeira, depois do diagnóstico, da primeira consulta, até... Foi até o dia 20 de setembro de 2011, o tratamento foi até esse dia. Mas aí teve muitos problemas. Dia 14 de abril, o doutor Carlos Afonso marcou a minha cirurgia. Eu fui para a liga, fiz essa cirurgia lá no Hospital Luiz Antônio. E aí, na retirada, quando ele me abriu, pastor, a gente fica sabendo tudo depois. Quando ele me abriu, a esposa dele também estava do lado, que também é médica ginecologista. E aí, quando ele viu o tamanho do tumor, pastor, ele quis fechar. Me fechar, não queria nem retirar, ia tirar só um pedaço para fazer biópsia, porque não tinha mais jeito. Eu tinha câncer nos rins, na bexiga, no útero. E pastor, os órgãos vitais estavam comprometidos. Comprometidos, em muitos cantos, né? Daí a esposa do médico, doutor Carlos Afonso, ele falou que ia fechar e Deus usou ela para falar que não, porque eu era muito jovem, ia tentar. Pastor, e aí retirou fiz histerectomia total. E nessa retirada, pastor, teve que tirar a metade, um pedaço da minha bexiga. Né? Daí eu fiquei 3 dias ainda no hospital e vim para casa. Aí eu vim para casa, acho que dia 17 de abril. Fiquei usando uma sonda por 33 dias. Daí eu voltei para Natal para retirar essa sonda. E aí foi retirada a sonda pelo doutor Carlos Afonso, que hoje também não está mais no nosso meio. Há 8 dias eu soube da notícia que ele também tinha falecido. E aí, pastor, eu fiquei fazendo as necessidades. Quando foi retirada essa sonda, eu fiquei fazendo as necessidades sem sentir, pastor. Fazia xixi sem sentir, porque foi cortado um pedaço da minha bexiga. E começou uma nova batalha, né?
Fui para Natal mais uma vez, para um médico muito bom também, um uro-oncologista, o Dr. Eli Barreto. E aí eu passei primeiro pela radioterapeuta, ela me encaminhou para ele, que eu tinha que fazer uma outra cirurgia. Nesse meio, eu fiquei usando fralda, pastor. E aí ele falou que ia fazer uma nova cirurgia em mim, na bexiga, eu poderia perder essa bexiga. Fiquei usando fralda mais ou menos um mês. Voltei para Currais Novos, não começou o tratamento ainda de Heidekin. Voltei para casa, 2 dias depois comecei a ter infecção urinária. Vim para o hospital daqui, fiquei internada. De quando eu fiz a cirurgia até uma outra cirurgia, eu fiquei muito tempo no hospital, né? Acho que mais ou menos foi muito tempo em hospital. Daí eu comecei a piorar aqui em Currais Novos, internada aí no hospital. No dia 7 de junho de 2011 ainda, meus rins parou de funcionar por completo. Fui enviada para Natal para fazer um catéter, para passar um, antes de dos rins parar de funcionar, eu fui para Natal para o médico passar um catéter duplo J no meus rins, porque tinha um tumor muito grande. E ele estava com medo dos rins parar de funcionar, não tinha parado ainda. E aí eu fiquei 15 dias lá na policlínica. E esse médico não conseguiu passar esse duplo J devido ao tumor ser muito grande. Voltei para Currais Novos, fiquei 15 dias internada lá, ele me deu alta num dia, vim para casa. No outro dia, meus rins parou de funcionar por completo. Os dois. Aqui no hospital de Currais Novos, fui encaminhada mais uma vez para Natal, já era junho, dia 7 de junho, piorei, meus rins não funcionavam, eu comecei a inchar. Dia 8, aí a minha irmã veio lá do Mato Grosso para cuidar de mim aqui, né? Dia 8 de junho, Deus preparou dela anunciar uma graça santa para mim. Dia 8 eu saí do hospital, fui batizar. E dia 9 piorei mais ainda. Fui embora para Natal. Pastor, e aí? Quando chegou lá, o médico falou que não tinha mais o que fazer. Era um câncer muito grande. Eu já estava comprometida, estágio 4, e não tinha mais nada para fazer. Era fase terminal. Fiquei sofrendo 20 dias ainda lá em Natal, internada. E dia 20 de junho, ainda com os rins parados, eu fui para um médico nefrologista para fazer hemodiálise. Chegando nessa clínica, o médico chamou a minha irmã, que cuidava, que estava comigo, e falou para ela em outro canto, olha, pode levar sua irmã para casa e eu não vou fazer hemodiálise porque os rins dela não vai funcionar, não tem mais jeito. E me deu 1 mês de vida. E ela ligou para o meu médico urologista, comentou com ele, eu voltei para o hospital Luiz Antônio, que eu estava internada lá, e comentou com ele desse problema. Daí ele resolveu fazer uma nefrostomia. Então já marcou com a minha irmã que ia fazer uma nefrostomia. É uma cirurgia que fura de um lado e outro da barriga para botar uma sonda diretamente nos rins. E eu entrei no centro cirúrgico por volta do dia, no dia 29 de junho, por volta de 6h30 da noite. Antes de entrar, pedi para ler um pouquinho a Bíblia, li, o Senhor falou muito comigo. E eu senti muita presença do Senhor e que eu não ia morrer. Deus sempre falava que eu não ia morrer, era vida, vida em abundância. E aí, pastor, usando fralda, conversando como eu estou conversando com vocês, eu não achava, nem sabia que estava tão grave daquele jeito. Fui para o centro cirúrgico, começou a cirurgia, era umas 8 horas da noite, o médico atrasou bastante. E aí, pastor, a última coisa que eu lembro antes de começar a cirurgia foi quando o anestesista me deu aquela anestesia e eu já estava já grogue, né, que a gente vai adormecendo. Daí eu lembro que eu falei, a única coisa que eu lembro é assim, eu falei, doutor Hélio, não me deixe sofrer mais. E apaguei. E nesse apagado, eu saí de 1 hora da madrugada. Aí, pastor, nessa hora que ele me furou, eu comecei a ter uma hemorragia interna. Daí fui aberta, fizeram uma laparotomia em 22 pontos, né, para saber de onde vinha tanto sangue. Pastor, eu perdi quase todo o sangue que tinha dentro de mim. Foi preciso me furar aqui no pescoço para pegar minha veia, porque não tinha mais sangue nas veias. Né? Vim acordar, saí diretamente para a UTI, por volta de 1 hora da madrugada, em coma entubada, era coma profundo, não era coma induzido. E aí o médico desesperado chamou a minha irmã, ela lá me esperando no hospital, lá na policlínica do Alecrim. Daí ele falou para ela que a cirurgia foi sem jeito,
foi sem sucesso, não tinha mais jeito. Meu quadro era irreversível. Eu estava com a pressão 21/16, meus rins não funcionou. Meu coração já estava doendo os últimos batimentos. Pastor mandou ela vir para casa quando o dia clareasse e preparar minha família e comprar o meu caixão. Porque eu ia sair daquela UTI dentro do caixão. Dia 30 de junho, eu estava ali em coma, não sei, não escutei nada, não tive sonho, não sei nada. Fiquei morta. E dia 1º de junho, e aí ela veio embora, os meus dois irmãos que me acompanhavam lá, meu irmão Marquinho e a minha irmã Marcione. Eles ficou lá o sábado, foi me visitar na sexta-feira, conversou com o médico, pediu pelo amor de Deus para fazer alguma coisa. E ele falou, não tem mais jeito. O quadro da sua irmã é reversível. Ela vai morrer, ela vai ter uma parada cardíaca e eu vou desligar os equipamentos. E a minha pressão continuava subindo. E o meu coração já estava dando os últimos suspiros. Eu sempre digo assim. No dia 1º de julho, pastor, eles vieram embora para Currajaus preparar o meu velório, né? Preparou minha família. Mas no dia 1º de julho, foi um grande milagre, pastor. O médico chegou na UTI, eu tenho certeza, assim, que ele estava desesperado. Eles gostam de ajudar, né? E aí, ele chegou ali na UTI para desligar os equipamentos. Mas, pastor, naquela hora, Deus fez um milagre. Milagre, pastor, olha, pastor. Quem não tem fé, vai ter. Milagre existe. E eu sou a prova de um milagre. Naquela hora que o médico chegou ali na UTI, pastor, parecia que eu estava dormindo e eu acordei do coma. Mas eu acordei assim, do nada. Acordei, fiquei olhando para todo mundo. Meus rins começaram a funcionar normalmente. O meu coração começou a bater normalmente. A minha pressão caiu para 12/8. Até hoje a minha pressão é 12/8. Pastor, e por honra e misericórdia do Senhor, o Senhor me libertou do câncer naquela hora. Olha, pastor, hora que ele se preparava para desligar os equipamentos. O Senhor me libertou do câncer, me deu tudo que estava contaminado por o câncer, o Senhor me trouxe novo. Me trouxe um rim novo, dois rins novos, coração novo e uma bexiga nova, pastor. Eu não precisei fazer cirurgia da bexiga. Uma coisa dessa, até os médicos devem admitir, só um milagre. Milagre de Deus, milagre. Do ponto de vista médico, estava encerrada a casa. Família já estava se preparando para o velório. Sim, já estava preparada. O ponto final já tinha sido decretado e Deus resolveu apagá-lo e colocá-lo. Sim, e o decreto final pertenceu a Deus, né, pastor? Milagre de Deus. E hoje, Márcia, como é que tá vivendo Márcia depois de todos esses percalços, depois desse milagre? Como é a situação hoje? Pastor, nesse período, eu saí da UTI, era um dia de sábado, eu saí da UTI na segunda-feira, fiquei 7 dias ainda no hospital. Fiz uma ultrassom, ninguém viu mais câncer, minha bexiga era novinha, inclusive uma bexiga de bebê. Um copo de água já enche minha bexiga. E aí, pastor, ainda fiz 6 sessões de quimioterapia, 35 rádio, 4 braquiterapia. Não perdi 1 quilo. Não perdi 1 quilo. Não caiu nem um fio do meu cabelo no primeiro tratamento. Fiz umas viagens na obra de Deus, né, engrandecendo, contando essa obra de milagre. Em setembro, um ano depois, que foi já o ano passado, eu viajei em setembro. E antes de viajar, eu fiz um raio-x, a minha oncologista viu uma mancha no meu pulmão. E aí achou melhor, pediu uma tomografia e uma ressonância. Fiz uma outra viagem agora em janeiro, ainda sem fazer a ressonância, já tinha feito a ressonância e a tomografia, apareceu um nódulo no meu pulmão com 0,09 centímetros, menos de 1. Né? E aí, pastor, ela resolveu tratar com quimioterapia. Quando eu soube assim, me deu angústia, aflição de alma, chorei bastante. Mas não chorei com medo do câncer, não, porque eu não tenho medo de câncer, não, não morro de câncer, pastor. Mas eu chorei com pena do cabelo que ia cair. O cabelo estava imenso. Depois Deus me deu força e fiquei pensando, cabelo é vaidade, nem a terra come, né? Vamos tratar, vamos. Aí tô fazendo, já fiz 3 quimioterapias. Ontem eu fui para Natal fazer quimioterapia. Cheguei lá, a minha defesa estava baixa. Nunca baixou essas defesas. Ontem resolveu baixar, mas é porque
Eu sabia que eu tinha que dar essa entrevista hoje, né? Pois é. Vim pra casa e aí tô no tratamento. Mais animada e certa que vai vencer mais essa batalha. Olha, pastor, eu nunca duvidei. Eu nunca tive incerteza, eu só tenho certeza e muita fé. Muita... Isso aqui, pastor, é fé. Pastor, é tanta fé que eu já liguei até a minha médica, eu brinco com ela. Doutora, eu não morro de câncer. O que vier, eu luto. Eu tenho um... Ah, eu esqueci, me perdoe. Eu esqueci, pastor. Deixa eu só dar um... agradecer a todo mundo. Que foi muita oração, pastor. Quando eu descobri, eu não me escondi. Disse a todo mundo, eu estou com câncer. É maligno, vocês cuidem. Eu dizia desse jeito. Vocês cuidem rezar e cuidem orar para pedir a Deus para deixar eu viver, viu? Que é muito grave. E muita gente me ajudou aqui em Currajinal. Meu esposo ficou desempregado, nós ficamos em Natal 4 meses no meu tratamento. Agradeço muito a um casal que me ajudou, graças a Deus, me deu uma casa para eu ficar lá em Natal, Dr. Márcio e Val, a esposa. Fiquei lá em Ponta Negra, no apartamento deles, a cara da riqueza. Com tudo, tanta dor, tanto sofrimento, eu ainda ria, brincava. A cara da riqueza. Obrigada, Dr. Márcio e Val. Deus abençoe vocês. Também tinha outros, todos, muitos médicos aqui procuravam saber notícia minha, né? Assim, teve o Dr. Mário, me perdoe, estou contando o nome, mas Dr. Jardinaldo. Dr. Ricardo e Mabel também sempre. Eu ligava muito para a liga, ficava desesperada, porque ficava, a médica sempre falava: olha, a única certeza que a gente tem é que ela vai morrer. As notícias sempre eram muito ruins. A única certeza era que eu ia morrer. Ô, Márcia, nós estamos nos encaminhando para o final da nossa entrevista e essa história que é altamente instrutiva, do ponto de vista de que, primeiro, é para fazer corar de vergonha quem tem saúde e às vezes não faz absolutamente nada da vida. Mas é também um encorajamento muito grande, porque nesse momento é bem possível que nós estejamos chegando na casa de pessoas que estão começando essa luta, que não é fácil, todos nós sabemos. Eu queria que você dedicasse os últimos momentos da nossa entrevista para falar a essas pessoas. Eu acho que entre nós todos aqui, você tem a autoridade dada por Deus de falar a essas pessoas. Eu queria que você deixasse uma mensagem para elas. Não reclamem da vida, porque vocês têm saúde, às vezes uma besteirinha de nada reclamam. E não tenham medo de falar e de dizer que tem uma doença dessa, porque a fé, a ajuda de todos... É, tem que ter muita coragem e lutar. Não reclamem da vida. Olha, eu estou aqui com um nódulo pequenininho, mas com a certeza vivo aqui. Vou vencer mais uma vez. A batalha maior você já venceu, né? Venci. Treinou bem nela. Sim, essa vai ser café pequeno. É verdade. Isso aqui eu sempre digo à minha médica. Isso aqui é uma gripezinha. Isso aqui não é nada. É mais uma obra que Deus vai fazer na minha vida. Márcia, nós agradecemos. A empresa agradece você ter nos recebido, o programa naturalmente agradece muito a você e a sua família a oportunidade de mostrarmos a sua história, não para fazermos sensacionalismo em absoluto, mas apenas para alentar, para animar, para encorajar muitas pessoas que enfrentam situações menores, situações dessa natureza. Fico feliz por ter conversado um pouquinho com você. E nossos telespectadores, com certeza, também. Ah, eu que agradeço, pastor. É assim, uma honra estar contando, é uma história de milagre mesmo. E agradeço muito também a minha mãezinha. Cadê ela, mãe? Está ali atrás. Agradeço muito também a minha mãe, que cuida de mim até hoje com muito carinho, sabe? Passa as dores, que depois da quimioterapia eu tenho uma reação de 8 dias. Mas ela está aqui comigo, meu esposo, meus filhos, minha família inteira, minhas tias, todo, minha avó, todos da minha família e a população de Currais Novos, que tem vindo muito ao meu encontro e rezado, orado por mim, pedido muita vez que me ajude. E vou terminar fazendo um desafio. Quando seu cabelo voltar, que era um cabelo bonito, a gente volta aqui só para você dar uma sacudida tradicional. Aí eu também vou fazer isso, entendeu? Esse cabelo na primeira não caiu, vai cair agora, dessa esquina, né? Mas é coisa então, olha, muito obrigado mais uma vez. Você de casa, aproveite uma situação como essa. Eu costumo dizer, você não precisa passar
por uma situação tão dolorosa quanto essa, para aprender as lições. Márcia passou, aprendeu e hoje nos ensina sobretudo que milagre existe, existiu para ela, pode existir para todos nós, pode ter certeza disso. Não desistir é a opção dos lutadores e que, com certeza, essa história não se encerrou porque tem muita coisa para ser escrita nela. Nós encerramos assim o quadro Mais Uma História de Vida. História de Vida. Oferecimento. Ótica Júnior. Uma variedade em armações solares, óculos das melhores marcas, toda a linha de relojoaria com condições especiais para presentear quem tanto ama.